pessoal, eu sou a Cristina. Se acha, hein? Cheguei, a gente falou bastante sobre fundos de investimento, sobre renda variável, mas a gente não falou sobre uma entidade, né, que é super presente, todos os agentes estão envolvidos nesses mercados, né, que é a Anbima. Puxa, eu já ouvi falar Ambid, essas coisas. Andima. É, porque a Anbima surgiu em 2009, né? Ela foi uma junção do Ambid com a Andima. Eu nem vou falar a minha idade. Ela é novinha mesmo. Mas a Anbima, né, ela surgiu uma representante, ela tem mais de 340 associados, né? Entre bancos comerciais, bancos múltiplos, bancos de investimento, corretoras, distribuidoras, fundos, gestoras, todo mundo nesse mercado está lá na Anbima. É, se você nunca ouviu, tem alguma coisa de problema com você, não com a Anbima. É verdade, né? A Anbima é o maior portal, um dos maiores portais, né, com informações sobre mercado financeiro e de capitais. Puxa, isso é fantástico, porque se você entrar no portal da Anbima, ele tem uma aba, tem várias abas, mas uma aba é sobre informações técnicas. E nessas informações técnicas, ele tem relatórios, ele tem boletins, ele tem ranking, ele faz um monte de informações técnicas com evolução. Vamos pegar exemplo de boletim sobre mercado de capitais. Então, dentro do boletim do mercado de capitais, você consegue buscar todas aquelas informações que você lê nas mídias, jornais. Ah, um novo instrumento de captação, um debênture novo, um CRI, né? Um CRA novo. Então, tem vários esses produtos que saem no mercado. É muito interessante saber quem está emitindo, se tem produtos novos. Então, você entrar nesse site, entrar nesse boletim, por exemplo, você consegue saber. Por exemplo, quem que emitiu o debênture tradicional nos últimos tempos e quem está fazendo registro, ações novas que estão acontecendo, que está sendo lançando, que está fazendo IPO. Você consegue saber também o debênture de 476. Então ele tem muito CRI, então ele tem muitos detalhes muito interessantes que é fundamental, principalmente você que é um investidor, né, que quer saber de tudo para você tomar uma boa decisão. E sim, uma outra coisa muito legal que a Anbima tem, que é uma das principais certificadoras financeiras, né? Então todo profissional que de finanças trabalha com isso, que é uma certificação, vai lá porque a Anbima tem a CPA 10, CPA 20, CIA, CGA, ela também tem parceria pro CFP, né? O CFP. Isso. E se você não tem, é bom você fazer, né? Exatamente, né? E aí, então, uma outra coisa também legal da Anbima é que ela é um pouco autorreguladora, assim, voluntária do sistema, né? Então ela tem alguns códigos de melhores práticas, né? É, e isso daqui é super interessante, você acabou de falar. Por exemplo, se você, muitas vezes você quer investir em um fundo e te apresenta um slide, um prospecto, e aí você pode ver lá no canto embaixo, está escrito lá, tem um carimbinho do Anbima. Isso quer dizer que esse fundo provavelmente segue os procedimentos do Anbima. Exatamente, né? Chega a ter aqui uma colinha, porque é muita coisa que a Anbima faz, né? Se você não acreditar, só você visitar o site, vai ver tantas coisas legais que tem dentro do Anbima. É, muita informação, né? E tem aqui os códigos de regulação e melhores práticas. Então ela tem códigos de regulação e melhores práticas para oferta pública, distribuição e aquisição de valores imobiliários, para fundos de investimentos, para programas de certificação continuada, serviços qualificados ao mercado de capitais, private bank, o mercado doméstico, melhores práticas no mercado de renda, novo mercado de renda fixa, para o mercado aberto e gestão de patrimônio financeiro do mercado doméstico. Então é muita coisa que ela faz. Inclusive, se você quiser saber sobre fusões e aquisições no Brasil, tem lá também. Exatamente. Né? Então, qualquer dúvida que você tiver sobre o mercado financeiro de capitais, provavelmente você vai achar lá no site da Anbima. Você entra lá, dá um procurar que você vai achar alguma coisa. Então, acho que deu para entender bastante sobre a Anbima, né? E se vocês gostaram, curta a gente aqui, tem o nosso canal e até a próxima. Tchau, tchau! Tchau!